Salete médico fez uma concessão, tá? E criança da sua idade não pode entrar no CTI. Então a gente não vai poder demorar, tem que ser rapidinho, tá? E eu não quero que você fique nervosa, impressionada. A mamãe tá com os aparelhos, sabe? Ela tá dormindo, ela não vai poder falar com você. Mas ela tá bem. Assim mesmo que ficam as pessoas que sofrem acidente. Assim. Mas promete pra mim que você não vai ficar nervosa, Salete. Não vai ficar impressionada. Quero ver minha mãe, viu? Quero ver quem morreu. A sua mãe tá bem, meu amor. Só pode entrar uma pessoa de cada vez, mas como ela é uma criança, a senhora pode entrar junto. Mas tem que ser eu? Não pode ser você? Eu pensei que a senhora quisesse, né? Ela tá acordada? Pode falar? Não, não pode. Então, vou entrar pra quê? Salete. Salete, ela não vai poder conversar com você agora porque ela tá dormindo. Mas ela tá bem, ela vai ficar boa, viu? Ela foi operada, então ela tem que descansar pra poder se recuperar direitinho e cuidar de você. Ela não vai morrer, né? Olha, eu vou tentar te explicar. Deram um remedinho pra ela descansar, pra ela dormir. Mais tarde ela vai acordar. Aí assim que ela puder falar direitinho, eu trago você aqui outra vez pra você conversar com ela. Também assim? Não posso ficar aqui com ela? Dormir aqui? Não, meu amor, não pode. Me deixa quietinha. Eu sei, meu amor, mas não pode. Depois, sua mãe não ia gostar de ver você passando a noite dentro de um hospital, entende? Salete, a gente vai ter que sair agora. Vem, meu amor, vem.